fazendo gravação para Marcano Souza. No dia 12, né? De junho de 2024. E lembra aqui o trabalho da recicladora? Essa parte de reciclagem, né, a subbase, que é chamada de solo cal, onde é misturado o cal para aumentar, né, o CBR. E aí aqui nós estamos fazendo esse tratamento. Uma melhora, né, nas vias para os usuários. E você já deixa o seu like aí, apoia aí o Marcone Souza. Fica acompanhamento aí, ó. Para manter o material na umidade. Para uma boa compactação. Estamos aqui em frente, né, ao autódromo, o Coelho. Isso aí, vamos de obra, vamos de obra. Isso aí. Aí vem uns rolos compactador, compactando para segurar a umidade. Até a hora que está uma. Até dar um acabamento na obra. É patrulha de base. Dando um acabamento. Tá corrigindo o terreno. Botão compactando. Diretamente, só aqui desse canal, Marcone Souza. Só aqui que vocês é informado do que acontece, né? Na BR, no estado aqui de Minas Gerais, na BR-135. Eu controlei de base em luta.
dia 12/6/2024, começando um ensaio aqui do KM5. Ensaio de laboratório. Ricardo Pereira, registrando aqui para Marconi Souza. O ensaio, né, da camada de subbase. No dia 12/6/2024. Perto, né, ao autódromo. Aqui com o nosso amigo Thiago, né, analista técnico. O Thiago, qual o motivo, né, de fazer esses ensaios de furo do solo? Aqui nós vamos comparar a densidade do laboratório com a densidade do campo. E ela tem que atingir aqui 100%, acima de 100% de grau de compactação. Então a importância dos ensaios é para saber, né, a sustentabilidade da pista, né, da via. Finalizando, né, a subbase, aqui o laboratório, né, refazendo os ensaios para liberação, né, para imprimar. E aqui ali na frente o patroleiro, né, dando acabamento. Escavadeira, né, trabalhando os taludes. Vamos ver ali as alças aqui, né, de entrada, né, para o autódromo. Sendo finalizada também a subbase. E acompanhado aqui para o nosso amigo Marconi de Souza, que é acompanhado as obras aí, né, da 135. E essa filmagem aqui tem um oferecimento do Purgogen. Mata as purgas e seu cachorro também. Agora aqui, se o seu problema é a dor, amor ou cano, ou falta de grana, vai lá. Você sabe aonde? Lá na drogaria americana. Ah, trem, aí sim. Aqui o filho chora e a mãe não vê, meu filho. Vai vendo aí. Quem não tem armanha não entra não, sem a instrução do profissional. Podemos ver aqui, é o Edgar, né, na escavadeira. Dando acabamento, né, nos taludes. Deixada molada. O canteiro. E do outro lado ali, olha ele lá, olha ele, ele mesmo, o nosso amigo Marconi de Souza. O Marconi, o cameraman, é o homem da câmera. Sempre gravando, né, momentos impactantes dessa obra, né, momentos marcantes. Para crescimento, né, do Brasil, para Minas, nossa Minas Gerais.
ganhei na grana.